Marcel Souza, seja bem-vindo ao meu canal, ao nosso canal. Estou aqui na cidade de Pesqueira, Pernambuco, no 17º Festival da Renascença, Música, Cultura e Arte, de 8 a 14 de agosto de 2022. Aqui é o Memorial de Pesqueira da Origem da Renascença, Secretaria Municipal de Turismo e Cultura, Fundação Cultura Zeferino Galvão, Marcelo Oficial Souza, na cultura, aqui na cidade de Pesqueiro, uma cidade linda, maravilhosa. Venha conhecer Marcelo Oficial Souza, o canal foi feito especial para você. E não se esqueça de deixar aquele like, se inscrever, comentar. Você se inscrever no canal, você vai receber notificações do vídeo, ok? Marcelo Oficial Souza deseja a todos uma manhã excelente, uma tarde ótima, uma noite abençoada, e esta madrugada, que Deus abençoe cada um de vocês, e tchau, e até o próximo vídeo.